Vito Scalera? Yeah? What's it to you? You're under arrest for the illegal distribution of federal ration stamps. You're coming with us. One of the gas station attendants ratted me out. The guy fingered me and they strung-armed Mama into telling him where I was staying. But they had no idea who I was working for, and I wasn't about to tell them. Henry was able to get me a lawyer, courtesy of his boss, Clemente. I was up Schitt's Creek, but at least I had a paddle. Could have been a hell of a lot worse if the feds knew about any of my other activities. And I find your crime to be even more serious, considering the fact that you stole national resources at a time when our country needs them the most. An act the gravity of which you, Mr. Scaletta... The guy was good, but even he couldn't get me out of this one. It was a lost cause from day one. 3 months later, they handed down the verdict. Vittorio Antonio Scaletta, for your crimes against the people of this city and of this great country, this court hereby sentences you to 10 years in a federal penitentiary. Federal pen. Thieves, murderers, child molesters, they were all here. The worst of the worst. All right, get in line, gentlemen. Follow me single file. And no monkey business, or else. Sorry. What's the matter? No speaking of English? Here, let me teach you. What, do you enjoy this, you sick fuck? Now, get your ass up and get back in line. No! Hey, smartass, don't make me repeat myself. Back in line. To your right. Other right. Listen up, assholes. My name is Captain Terrence Stone, and this is my prison. You're here on the inside because you can't behave like normal human beings on the outside. Make no mistake. Your ass belongs to me now, and you'll do what I say, or you'll be sorry that you didn't! Fuck with me, and I'll fuck with your sorry ass all day long! You were sent here to be rehabilitated, and rehabilitate you! We will. Okay, you assholes. We're gonna cut you loose,
just long enough to get yous cleaned up. Now get in line and follow me. Welcome to the salon, ladies. You're gonna look just fucking beautiful. Hey, me too? I ain't got nothing on my head to cut. Shut your face, cue ball. Okay, let's go. Hey, shit for brains. Do what you fucking told. E fala galera, beleza? Voltor na área e dessa vez trazendo mais doido pra vocês. E hoje continuando a nossa série de Mafia 2, The Definitive Edition. E mano, olha só que doideira, velho. Fomos presos lá por causa do negócio do posto de gasolina. E agora nós estamos aqui, mano, na Penitenciária Federal. Rasparam a nossa cabeça. Eu tenho que seguir o guarda. Tá, mano, parece que tá rolando um jogo de futebol aqui. A galera tá eufórica por causa da chegada da galera aqui. Olha isso, mano. Caramba, meu, tá todo mundo doidão. Ô, boa noite, bom dia, boa tarde. Não sei, mano, pela luz é boa tarde ainda, né? Beleza, amigão, ficou só. Olha, tem um rato aqui, velho. Tudo bem, pode fechar, obrigado, viu? Beleza, guys, é isso, velho. Aqui é a nossa nova casa agora, né? Vamos dormir, acho que é o melhor a se fazer. Não tem muito o que fazer aqui não. A galera ficou calma, agora é aquela hora da soneca, né? Na verdade eu tô... This was gonna be my new home for the next 10 years. Look like shit and smoke. Bom, pelo menos eu tenho um bichinho de estimação aqui, o... Vamos batizar ele. Que nome a gente dá? Fala um nome pra ele. Não deu nem tempo, né? 3 dias depois. After 3 action-packed days of staring at the wall, I got a message from Joe to contact a guy named Leo Galante, who could supposedly help me out in here. This wasn't the kind of place where you could survive on your own. Bom, beleza, guys. Estamos aqui agora, curtindo um dia diferente, né? Sem a liberdade de dirigir, fazer um caos pela cidade. Dá pra jogar um basquete aí com a rapaziada? Tudo bom, amigo? Posso jogar um basquete com vocês? Cadê a bola? Tudo bom? Posso jogar um basquetinho? Oi, amigo. Tem bola de basquete aqui, cara? Hey, tudo bom? Vamos conversar? I need to talk to Leo Galante. Point him out, will you? Mind your own fucking business. Ah, obrigado, viu? Show de bola. Hey, tudo bom, amigo? Leo Galante. Leo Galante. Sorry, I can't help you out. Obrigado, viu, amigão? Show de bola. Vamos falar com esse cara aqui. Esse cara aqui parece gente boa. Get the fuck out my face, white bread. Não é, né? Tudo bom, amigo? Posso falar com você? Não posso, né? O cara é grosso. Excuse me, you know where Leo Galante is? Maybe he's one of them old farts playing chess over there. Opa, jogando xadrez. You seen Gabe lately? Problema é eu achar, isso aqui não é xadrez não, né? Não vai estar cena. Cara, onde é o xadrez aqui, mano? Cara, ele falou do xadrez. 730 days. Ô amigo. Ou você. Não dá pra falar. Cara, onde é o xadrez? Ah, porra, tá marcado no mapa, velho. Tá, não dá nem pra correr aqui dentro. Aqui nem tem que andar normal, né? Ó, o guarda lá. O guarda tá lá. O outro, mano. Beleza, vamos lá então. Vamos falar com os caras aqui. I know you. You're that fucking guinea who was with Barbara in the jewelry store. I'm in this fucking hellhole because of you. You got locked up because you're a stupid, crazy fuck. You know, fellas, my mom was right. There is a God! And he sent you here, you guinea bastard, so that I could pay you back! This looks interesting. Wanna make a small bet? Ih, começou as apostas. Não, meu irmão, calma aí, velho. Cara, é impressionante como eu não consigo desviar nesse jogo. Calma aí, meu irmão. Caraca, mano. Oh, não tem como bater nesse cara, velho. Move it!
We're gonna give you a little time to think about what you've done. Close it up. So O'Neill almost took my head off, but I made a stand. Let me tell you something, when you're inside, counts for a lot more than you might think. How long are you planning on keeping him in here? Long enough to learn his lesson. That's gonna have to change. He in any shape to fight? Should be. Boys didn't knock him around too bad after the brawl in the yard. All right, open it up. Rise and shine, Scaletta. You got yourself a visitor. My name is Leo Galante. I heard you wanted to speak to me. Yeah. One of Clemente's guys said I should contact you. Said maybe you could help me out. Oh, fuck Clemente. I don't provide protection for his guys in here. But I saw how you handled that Mick who's after you, O'Neill. You could prove useful. Come with me, boy. Now listen up, fellas. This is Vito. He's gonna be helping us out. Pepe here's got a big fight coming up against O'Neill. He needs a sparring partner. And from what I saw of you out there in the yard, you're just the man for the job. You're gonna help us out, kid. In return, you'll be under my protection. And who knows, maybe you'll even learn a thing or two along the way. I guess I can't say no to that offer, huh? I don't remember asking. All right, fellas. Let's get this show on the road. Bom, beleza. E aí, o que eu faço? We're gonna work on your counterpunching. Vito, beleza. Try and bust that big jaw of his. Pepe, you avoid the punch like I showed you. Then use that momentum to throw a punch of your own. All right, fellas. Let's get going. Beleza. Attaboy, Pepe. Keep that oversized chin of yours down, dammit. Porra, eu tô tentando desviar. Ah. Footwork, Pepe. Oh. Remember your footwork. Whoa, would you look at that? Hey, we supposed to be sparring or training? Change of plans, big fella. This kid's got fire in him. So now you're both gonna practice your counterpunches. All right, Vito. Beleza, vamos lá. See if you can do that again. It's a handy tool to have in a box, huh? Most guys ain't gonna see it coming. Pepe here, he ain't most guys, though. Beleza, e aí? Nice, kid, nice. Give me two more. All right, one more, Vito. Shit, got out of here. Beleza, tô pegando as manhas. You're a fast learner. Cara, é minha cara de bem-humorado, olha isso. Caraca, mano. So how close did you get to Clemente, Vito? Actually, I never met him. I always dealt with either Henry Tomasino or Luca Garino. Huh. I can't believe that cocksucker Garino's still breathing. What was your deal with him? Well, you know, we did a couple jobs for him, and Luca said he'd bring us into the family for $5,000. What? Typical fucking Alberto. He's always been a crooked bastard. So what is that, like more than usual? Yeah, like $5,000 more than usual. You don't gotta pay to get in, Vito. You're brought into the family once you prove that you're loyal, a good earner. And you can handle, you know, the life. In any case, this is an interesting piece of news. When this gets out, Alberto and Luca are gonna have a lot of explaining to do. Oh, jeez. Don't worry about that. We'll talk about it some other time. Bom, beleza. E aí, o que eu faço? Caraca, essa missão aqui é muita cutscene, mano. Come on, give me another 20. Tá, e como é que eu faço? Eu falo com você? Winston's offering 2-1 against Pepe. Pepe wasn't a friend of mine, I take that bet. O'Neill's a fucking animal. Beleza, show de bola. Eu vou falar com essa rapaziada aqui. Hey, how you doing? Name's Vito. Yeah, I know. Name's Al. Good to meet you. Oh, digo mesmo, irmão. Tô fazendo umas alianças aqui dentro. How you doing, Vito? Name's Sal. Hey, nice work in the ring. Obrigado, irmão. Bom treino pra você. Nice e você, mano? Obrigado. You'll be ready for a real fight. Tranquilo. Fala, rapaziada. That asshole O'Neill. Nice. Next time, do us all a favor and snap the prick's neck, would you?
Beleza, pode deixar. Fala, rapaziada. Boa noite. Acho que eu já conheço vocês. How's old man Galante know so much about boxing? Hey, how you doing? Never know by looking at him now. Opa. Prize fighter back in the day. Foi mal, irmão. Não queria atrapalhar aí, não. No shit. Beleza, sai aqui. Bora. Watch where you walk, Guaylo. Maybe if your eyes were all the way open, you would have seen me coming, asshole. Galante. Crooked white devil. Nice to see you too, Mr. Wu. Crooked? You bet on your own guy and he lost. That's the way it works in this country. Then Wu, offer you a rematch. I think I can arrange that. You up to it, Vito? Chinaman, huh? Yeah, get him a stepladder and send him over. All right, Wu. Looks like you got yourself a rematch. And none of that chop suey crap this time. Vai rolar a treta, hein? These chinks are quick little bastards. No point in throwing big punches early on. You'll never connect. All right. What am I supposed to do then? You hit him quick and tire him out. When he's weak, he'll put his guard down. Then you swing for the fences. Now get out there and show him what you're made of. Tá, eu acho que eu entendi, mano. Hey, does Vito get a fortune cookie after eating? Cheguei, meu irmão. Breakfast? Sem dancinha. Agora o bagulho é sério. Ele parece ser bom, mano. Que ele tava lá fora lá fazendo umas graças. Vamos ver se ele é bom. Eu acho que ele é, mano. O cara é forte também, né? Amigão. Tô apanhando. Vem, meu irmão. Tomei o counter-attack, hein, mano. Calmou. Ih, meu Deus, é a luta de quem não acerta, velho. Ai, meu Deus. Beleza, ele encaixou. Nossa, caí. Fui de burst. Aqui eu fui de burst. Aiyá, should have studied more. Meu Deus, calma aí. Eu tô tomando uma surra aqui, irmão. Briga boa. Ai, cara. Ele é bom de briga. Esse cara é muito... Nossa, foi! Vamos ver se agora eu consigo. Não vou conseguir, né? Não vou estar conseguindo. Beleza. Não baixa a guarda, não. Porra, mano, mas meu boneco não desvia, velho. É inacreditável, mano. Ele não desvia. Beleza? Peguei. Boa. É inacreditável, pô. Não tava conseguindo desviar do cara, mano. Ganhei. Aí, quem é o próximo, hein? Quem é o próximo, seus palhaços? Uma semana depois. Achei que ia ter filmezinho. Por isso que eu tirei a câmera. Ih, lá vem um cara. Fala aí. Let's go, Scaletta. You're late for work. Ah, claro. Vambora. Não tá atrasado não, mano. Eu tava tirando um cochilo ali, mano. Perdi a hora. E aí, pra onde eu vou agora? Direita? Pô, sigo o guarda, mas o guarda, nem o guarda sabe pra onde ele tá indo, mano. Hey, listen. Vito here's got the day off, courtesy of Mr. Galante. Gotcha. Don't get used to it, Scaletta. All right. Come with me, Vito. É hora da treta, eu acho, hein, velho. What are we gonna train some more? Sorta. You'll see. É hora da revanche lá com o cara, velho. É certeza que é hora da revanche, mano. Morning, kid. Morning, Mr. Galante. Why, no training today? Not exactly. We got a challenge from the spooks, and I don't want to risk Peppy getting all banged up before his big fight with O'Neill. So I want you to take this one. It'll be good practice for you. Come on. Vamos lá. Olha lá! He's a strong bastard. Fugiu. But he ain't too bright. Fights with his heart, not his head.
You piss him off, you lower his guard. That's when you let him have it. All right, here we go. Beleza, vou ter que brigar com esse cara agora. Ooh, looky here. I'ma take this skinny ass white boy to school. Gonna hit him so hard as mama's mama gonna feel it. Hope you meatballs getting ready to lose. Meu Deus, amigão, calma aí, cara. Porra, mas eu vou ter que dar quantos starts, hein? Por causa dessa... Nossa, mano, mas tá difícil hoje. Hoje o negócio tá... Hoje eu saí de casa pra apanhar, velho. Sair da cela, na verdade, né? Nossa, irmão, tu é muito forte, irmão. Calma aí, velho. Inacreditável, mano. Vambora. Tá de sacanagem, irmão. Não consigo bater ninguém nesse lugar, mano. Pô, inacreditável. Vocês nasceram pra só brigar aqui, mano? É isso? Agora acabou a brincadeira, tá? Aprendi a lutar contra você, irmão. Aprendi. Beleza. Aqui, ó. Beleza. Beleza. Aê! É isso, velho! Hell of a job, kid. Hell of a job. Here's your cut, Vito. You earned it. Yo, one of the hacks is coming. What the hell is this? Some kind of circle jerk? All right. Não, não. Escalada. You got a visitor. Tem visita, meu Deus. Hi, Vito. Hey, Frankie. How you doing? I'm doing good. Real good. Thanks. So, how's things? Well, I got something to tell you. I'm getting married, Vito. Oh, Maron, that's great. I mean, it would have been nice if he asked my permission first, but... Hey, I'm happy for you. Vito, you're in jail. Look at yourself. How'd you let this happen? Hey, I already got a lecture from the judge, huh? I don't need another one. Just drop it, all right? Vito, there's something else. It's Mama. What do you mean? What about her? She's sick, Vito. She's been like this for weeks and she's not getting any better. Look, Frankie. Go to Joe's. He's holding on to my money for me. You get her the best doctor you can find. And, you keep the rest as a wedding gift. Vito... No, no, I mean it. Looks like I'm not gonna need it for a while. All right, looks like I gotta go. Look, you take care of Ma. Tell her I love her. I will. And thanks, Vito. Bye. Let's go. Uma semana depois, hein? Those turlets ain't gonna clean themselves. Cara, não tá nada simpático nesse lugar só apanhando, viu? Fala, meu brother. Tudo bom? Sigo guarda, estou seguindo. Hoje é o dia da treta contra o Zé Ruela lá, né? Não é possível. Ah, é hoje, mano, é hoje. Certeza. É certeza, velho. Um caminho sem voltas, hein, guys? É um caminho sem volta. Barulho de chuveiro, hein? So, you're the new cleaning lady, huh? Follow me. Ixi, deixa eu olhar pra cá. Vai que tem alguém peladão aí, eu tenho que colocar tarja, né, velho? Ai, cara, é sério que eu vou ter que limpar isso aqui? Não, só de brincadeira, irmão. Make them sparkle. And hurry it up. Ai, vamos lá, velho, é o que resta. Só tem esses dois sujos, né? Mas os caras sujaram o quê? De caneta Bic e branquinho, velho? Vamos lá. Ô, amigão, acabei de limpar, velho. Or else.
Seu tempo aí, amigão. Cara, espera eu mijar pra... Mijar. Cara, espera eu limpar pra ele mijar. This one's still dirty. Clean it again. É, o que você vai fazer agora? Vai cagar no do lado? Tá de sacanagem, hein, mano. Tá de brincadeira comigo, hein, meu irmão. Aproveita. Aproveita quando você pode... Pode fazer o que você quiser aqui de maltratar, porque, mano, na hora que eu pegar você aí, irmão, vai ser só um, hein, velho. Agora você vai juntar o resto dos animais nas showers. Get moving. All right, Skeletor. Get your clothes off and get clean. Ah, eu não vou ter que. Eu não vou ter que meter tarja, não, né, velho? Ah, não, os caras tomam banho de shortinho aqui, beleza, menos mal. Assim eu não preciso colocar tarja, né, velho? Como é que eu ligo isso aqui, irmão? Pô, tem um chuveiro específico pra eu tomar banho, mano. É aqui, é aqui. Beleza, né, velho? Limpamos lá, tamo tomando banho aí, só vão. Filme. What's the hold up here? Move your asses. Hey, Frankie. We got a little business to take care of here, huh? Why don't you go have a smoke? Yeah, sure. Have your fun, you sick bastards. I like your scars, pretty boy. Where'd you get them? Sorry, asshole. You picked the wrong ass to drill. We can do this the easy way, or the hard way. Your choice. I got a better idea. Why don't you go fuck your buddies instead? Or better yet, go fuck yourself. Okay. I guess you want it rough. Pô, mas esse lugar aqui só tem briga, velho. It's party time. Let's dance, sweetheart. Calma aí, meu irmão. So pera aí, irmão. Calma aí. Caralho, eu simplesmente não consigo desviar dos golpes desse cara, velho. Aqui acabou, né? Lá vou eu. Caralho, já perdi as contas de quantos restarts eu dei em luta, mano. Vamos lá, guys. É a nona tentativa de eu bater nesse cara. Caralho, eu não consigo bater nesse cara, mano. Ah, mano, meu boneco é muito lento, mano. Cara, não tem como eu bater nesse maluco não, mano. Maluco. Ah, como é que eu faço, irmão? Beleza, consegui encaixar uns primeiros golpezinhos aqui. Vou ter que ser mais rápido que ele, eu acho. Acho que eu peguei a manha dele. Beleza, peguei. Eu não posso dar muita aproximação não, mas quando ele aproxima eu tenho que ir só... Tá ligado? Beleza, peguei a manha. Quase peguei a manha. Eu e você, irmão. Você deve estar no fim da vida também, não é possível. Beleza. 1, 2, 3. Porra, finalmente, velho. Ah, não. Calma aí, cara. Eu acabei de sair do primeiro, porra. Mano, meu boneco ele não desvia, velho. Que porra! Tá de sacanagem, velho. Ele não quer desviar. Ele desaprendeu a desviar, cara. É inacreditável. Beleza. É aquela mesma técnica, ó. Chegou perto, pá. Dá um little charabas aqui. Aí aproxima, afasta. Aproxima, já chega dando golpe, beleza. Aí, ó. Beleza. Caralho, finalmente. Porra, não é possível, mano. Onde é Frank? Ah! Tá sacanagem, eu apanho de todo mundo aqui, velho. Don, boy, you know the drill. Oh, and this came today. Might want to read it. Looks important. Mama died while Francesca was visiting me. Instead of going toward a good doctor and a wedding gift, every penny I had went to the funeral.
Mr. Galante wants to talk to you. Come with me. Good to have you back, kid. What the hell happened? It looks like the mix weren't up for a fair fight. A couple of them jumped Pepe yesterday. It was a lot more than a couple. Yeah, well, we sure as hell ain't gonna let this go. What do you got in mind? Pepe's got it all worked out. Took a little persuading, but O'Neill's all by himself right now in the gym. Guards won't be back for a while. You're just gonna give him a good beating, break a couple of bones, same as they did to me. Got it? Yeah, I got it. All right, come with me. Break a leg, kid. I'll wait out here. If the guards get back early, I'll warn you. Okay. All right, go for it. Hey, O'Neill. I got a little business to settle with you. Just the man I wanted to see. Come here! Chegou a hora. Again, harder! Calma aí, deixa eu afastar a câmera. Agora você vai apanhar, irmão. Agora que eu peguei a manha, agora você vai apanhar, seu palhaço. Tá achando o quê? Que eu vou ficar aqui? Que eu vou ficar aqui só de Bob, só apanhando pra você, seu bobão? Se prepara, seu merda, chegou sua hora. É, você vai terminar? Um, dois, três. Boa, foi mais fácil que eu pensei. Jesus, the fuck are you made of? Oh, you'll have to do better than that, little girl. Tá, eu achei que já tinha terminado, mas começou. Só começou, velho. Vai ser melhor de três isso aqui, certeza. Mas pera aí, irmão. Você tava até agora todo cagadinho aí, velho. Agora você já tá forte de novo? Try again, little man. Caralho, mano. Começou a falar que tava fácil, velho. Bora lá, guys. Segunda parte de novo. Cara, não dá pra encaixar golpe nesse cara, velho. É impressionante. Nessa parte aqui fica impossível, mano. Nossa, ele fica muito apelão, mano. Ele fica muito mais rápido, tá ligado? Abre a distância, deixa ele vir. Toma. Deixa ele vir. Toma. Boa. Shut the fuck up. It all worked out just fine. They never found out who did it. Leo arranged for me to relocate to his cell. Well, actually, it was more like a suite. Life was getting better by the minute. So, Vito, what do you plan on doing when you get out of this shithole? I don't know. I sure as hell ain't gonna go back to work on Flo Clemente, I can tell you that. Yeah, you're better off just forgetting about that old bastard. Trust me, Alberto's a real cocksucker. And you can bet that lawyer he's hired was just there to make sure you didn't rat. But don't worry. You'll get his. Letting guys into your family for money like he offered you is against the rules. He's gonna have a lot of explaining to do. To who? I thought Clemente was the boss. You obviously don't know how things work around here. You see, there's more than one family in Empire Bay. There's three. Each family controls their own neighborhoods. There's a system of rules. And if there's any disagreements, the bosses of all the families meet to work things out. That's the commission. Great, so what do I do now? Am I in trouble too? Oh, no. Nothing like that. You're young, you're smart, and you've proven you can keep your mouth shut. You're exactly the type of guy everybody wants working for him. Yeah, but I don't even know who these other guys are. There's two other bosses besides Clemente. One is Carlo Falcone. The other is Frank Vinci. Carlo is young and ambitious. Yeah, the guy's a freaking nut job. He's new blood. Whereas Don Vinci is a man of honor.
He respects the old ways. You know these guys? You could say that. I'm Frank Vinci's consigliere. You think being just a regular old man gets you all this? But listen, Vito. I'm getting out in a few months. When I do, you'll see what we can do about adjusting your sentence. Pepe, come here. Have a taste. Bom, guys, é isso. Vou parar por aqui. A gente continua no próximo vídeo a partir daqui, beleza? Fiquem bem, um forte abraço, tamo junto, espero vocês no próximo vídeo e eu fui, até mais.